Matou. Thank you.
Bruninho. De novo, vem de novo. Vai ser 1% a puxar, a gente tá. É, a questão é o amarelo tem que ter puxado.
pra mim. Pega a pegada, hein, cachorro. Vem, Sérgio. Ó, Bruno. Padrão, Bruno. Vai,
volta! Volta! Vamos tocar! Sai de trás, Alê! Vem, Marcelo! Fica com a bola! Yeah.
Thank you.
Vai. Calma, rapaz. Thank you.
Thank you.
Ricardo. Cachorro!
tira, vai tirar. Vamos, vamos, vamos jogar. Vamos jogar. Oh!
Thank you.
marcação, marcação. Tuca vai, Lizar, vai passar. Parou, Anilar! Parou! Vem, Ney! Chegou! Vira mais um! Segura, segura!
Boca lá! Vai pra trabalhar. Vem,
Thank you.
aqui, ó. Fecha aqui, isso aí. Fecha aí. Marcação! Ganhamos! Não, não, gente. Gente, vamos girar a fase. Calma, Gu! Tá bom aí, tá bom aí? Isso, isso. Vira. Vai virando. Thank you.
cara. Ele expulsou? Rodrigo! Rodrigo! Os caras foram dois. E no time deles? Não, foi dois. Entre dois Léo! Vai trocar! Eduba! Eduba! Thiago! Eduba! Eduba! Ei, professor, os caras estão... Os caras estão com 10! Os caras estão com dois, os caras foram dois expulsos. Ei, Bandeira, foi dois expulsos e falta. Ele deu amarelo pro cara porque o cara pediu pra ele dar pra mim. Ô, Fábio, esse cara não dá. Não dá. Vocês não tiveram jogador expulso? Eu fui eu, mas sabe que eu fui expulso? Eu só perguntei, ele já não tem amarelo? Aí ele virou e me deu vermelho. Meu Deus. Não dá. Não dá, velho, não dá. Ele tá de birra. De birra com nós. Apitou o último e foi mal demais. Pô, ele expulsou dos caras ou não? Ele expulsou. Sabe por que ele me expulsou? Pô, mas o pior que a gente não entende, por que ele expulsou? Eu cheguei e falei, ô, ele já não tem amarelo? Não, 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 é lá! Ah, ele me deu vermelho. Você sabe o que ele expulsou? Você tá mudando o ritmo. Ei, agora sai, sofá! Sai daí! Boa noite, professor! Vai, Beto! Amarelo! É. Vai pra dentro, Beto! Puta que pariu! Mano, foi você! Foi um puta jogo bom, velho. Deixou puta jogo bom. Chegou no intervalo e falou, ah, você quer dar beijinho? Eu vi que você ficou pistola. Marcação, sopa! Marcação! Mano, eu tomei três butinadas lá, ele não deu nada. Por quê? Ele tá com queda falta em mim. Ele deu cartão pra mim, e aí ele me deu cartão pra alguém de vocês. Dois? Vocês estão com dois a menos, então? Não, só fui eu expulso. Ele nem sabe o que ele fez. Mano, ele, não, ele deu, ó. A gente tem só eu fora. Quem que ele expulsou, mano? Não, ele expulsou só eu. Só que ele deu o cartão pra... Mano, ele ficou perdido no lance. Ele nem deu falta, tá ligado? Ele nem deu falta, mano. Ele foi, puxou a camisa, ele deu, parou, deu falta. Aí ele me deu o cartão porque eu perguntei e falei, esse cara já tem amarelo? Aí ele virou e me deu vermelho. Aí ele continuou o lance com uma lateral. Tuca!
toca aqui.